Vamos tratar dessa derrota do Atlético para o Dragão esta noite no Antônio Ancioli, onde o Atlético saiu derrotado por 1-0, né? Jogo válido pela 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. Como jogou mal o Atlético? Como o Atlético conseguiu apenas um ponto neste Campeonato Brasileiro 2024 para o Lanterna Atlético Goianiense? E é impressionante. O Atlético mesmo todo desfalcado, todo alternativo, a começar pelo gol, com a estreia do jovem goleiro Gabriel Delfim, e o Atlético, mesmo assim, muito mal. Mas assim, foi para cumprir tabela, mas com todo respeito ao Atlético Goianiense. Com todo respeito a esses jogadores que têm tido a oportunidade de jogar pelo Atlético, quando o time que está focado em duas decisões, né, não entra em campo. Não dá para admitir uma atuação dessa. Não dá para admitir um ponto só diante do Lanterna do campeonato. Não dá para admitir uma partida tão desinteressada assim. Né? O Atlético Goianiense não fez força nenhuma. Né? Como eu falava aqui com o grande Vitor Martins, jornalista Vitor Martins, que participa sempre conosco desse pós-jogo do canal do Bolívar, já está conosco e estará mais uma vez essa noite para a gente entender esse Atlético que o próprio Milito disse e admitiu que são dois times diferentes. E não precisava nem admitir, isso está muito claro. O Atlético está estacionado já há algum tempo, na 10ª colocação, com apenas 41 pontos. Né? Hoje é um 0-0 murrinhento, né? Que já estava ruim, esse um ponto, e acaba sendo ainda mais penalizado, né? Já que o Janderson acaba fazendo o gol já no final do segundo tempo, fazendo o Dragão 1-0. Uma partida realmente, sobretudo no primeiro tempo, como errou o Rubens no primeiro tempo, né? Como o time do Atlético tem mostrado praticamente nada, vontade nenhuma em se tratando do Campeonato Brasileiro 2024, né? Quantos pontos desperdiçados ao longo desse campeonato? Ainda que estejamos focados nas Copas, o que vale, claro, será o difícil compromisso e a remontada, que a massa do Galo acredita, que eu acredito também, no próximo domingo, 16h, na Arena MRV, pela finalíssima da Copa do Brasil, diante do arquirrival Flamengo. Mas dá para admitir uma partida assim? Mais uma derrota, são 5 pontos desperdiçados diante do Lanterna, como eu disse, Atlético Goianiense. Que falta de fibra, né? Um time que realmente não mostra absolutamente nada, mesmo contando com alguns titulares até pouco tempo, né? Mesmo contando com a volta do Bernard, do Zaratio, mesmo tendo o Deverson no comando de ataque, mesmo tendo a entrada do Arana, né, que é titular, a entrada do Otávio, que até pouco tempo era titular, do Fausto Vera, que jogou hoje porque não pode jogar no próximo domingo, assim como o Deverson também não, porque já jogaram na Copa do Brasil, pelo Corinthians e pelo Dourado, pelo Cuiabá, respectivamente. Mas um placar realmente que eu tenho até que mudar. Eu tenho até que mudar aqui. Né? Porque geralmente eu coloco o placar que eu acho que vai dar, né? Tinha colocado Atlético 1-0 e vou mudar aqui, né? Sob protesto, mas foi o que aconteceu. Quem fez o gol foi o Dragão que já não tem mais fogo há muito tempo, um time que está virtualmente rebaixado no Campeonato Brasileiro, 3 pontos que seriam importantíssimos, fundamentais. Tá aí, agora tá certo. Que pena que está certo, né? Atlético Goianiense 1, Atlético 0, 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. Mas é impressionante como é que realmente está muito claro que o Atlético abriu mão. E era um ponto que não seria para ser comemorado, mas ficou pior do que encomenda. Ainda foi castigado com gol. Né? Se um ponto, se um empate estava ruim, imagina uma derrota no final. Então,
E é um ponto que, mal ou bem, iria a 42, tem um jogo a menos do que Vasco e Cruzeiro, né, que ocupam as colocações logo acima, o Cruzeiro com 43, na verdade, né, com 44, o Vasco 43, e o Bahia em sétimo lugar, com 46, né? Então, o Atlético, mais uma vez derrotado, mais uma vez abriu mão de pontos que podem fazer muita falta. Tomara que não faça, a gente acredita que o Atlético pode conseguir vencer a Copa do Brasil, mas não dá para ser tão displicente ao longo de um campeonato inteiro, jogando contra o Lanterna. Então, realmente, assim, abaixo de crítica, né? Acho que nada se salvou nesse jogo de hoje. E eu convido a você a mandar sua mensagem para cá, falar do que você achou, né? Estamos ao vivo, exatamente 12:16, né? E lembrando que o canal do Bolívar tem sempre o oferecimento, claro, de KTO. KTO. Né? Você tem mais de 18 anos? Tem? Gosta de fazer uma fezinha? Gosta de se divertir? Então, se for com responsabilidade, se vai, vai de KTO, tá? Mas a gente prega isso e deixa isso muito claro. É com responsabilidade. É R$5, é R$10, é R$15. Eu tenho mania de falar isso, porque isso é o suficiente para brincar. É um dinheiro que realmente não faça falta, né? Não é meio de vida esse tipo de aposta. Isso é uma diversão e isso tem que ficar muito claro. E eu, pelo menos, procuro deixar isso muito claro. Agora, se você gosta de fazer uma fezinha, né? Eu realmente gosto. Então, vai de KTO, que é onde a diversão acontece. Falando em fazer uma fezinha, mandando um grande abraço ao PokerStage, meus queridos amigos que gostam de se reunir na casa do Marcão, Dr. Marcos Reis, que hoje, inclusive, foi um dos médicos responsáveis pela cirurgia pela qual passou o irmãozão Everton Guimarães, a quem eu já deixo aqui registrado meus votos de uma pronta e rápida recuperação, irmãozão. Tá? Você que é um monstro realmente da comunicação, né, esportiva, mineira e nacional. Como é querido o Everton, e não à toa, porque realmente é um craque, é o maior apresentador esportivo que nós temos em Minas Gerais, quiçá no Brasil. É um grande irmão, tive no Donos da Bola na segunda-feira com ele, e hoje ele passou por essa cirurgia, e o doutor Marcos Martins, o grande Marcão, estava com ele ontem na casa dele, e desejando, então, ao Everton uma pronta e rápida recuperação. Tá, meu irmão? Você que eu sei que eu conto com a sua valiosa e prestigiosa audiência no pós-jogo do canal do Bolívar. O Everton falou, ó, eu e a Cris voltamos de Confins, desde Confins até em casa, assistindo o seu pós-jogo, Bolívar. Impressionante como é que você prende atenção. E vindo um elogio desse, de um grande, de um craque, de um mestre, que é um comunicador como Everton Guimarães, é sempre um motivo de muito orgulho. Obrigado, meu irmão. Um beijo no seu coração e uma pronta e rápida recuperação. Já que eu estou falando de irmão, não posso deixar de falar também, claro, do rei do pastel, Alexandre Fidelis, há mais de 30 anos comandando a Savassi, são 6 lojas na Savassi, nas esquinas da Savassi, ninguém é rei por acaso. Lembrando que as lojas do Rei do Pastel, 3 delas são 24 horas. Então, no Rei do Pastel é de manhã, à tarde, de noite e também de madrugada. E quando eu falo que ninguém é rei por acaso, e não é mesmo, porque a qualidade e a delícia que é aí, ó, o pastel do Rei do Pastel, e sempre quando eu falo, a boca enche de água, é realmente extraordinário, espetacular, é delicioso, além da cerveja gelada e além de um atendimento sem igual. Tanto é eu fiquei muito orgulhoso que a Itatiaia hoje, no programa do Eduardo Costa, que é um mestre também da comunicação, recebeu na parte da manhã, né, lá na Itatiaia, ele, o Alexandre Fidelis e o grande Fred, meu xará, Frederico, para falar desse sucesso, dessa grande empresa que é o Rei do Pastel, que emprega mais de 130 funcionários, e isso não é por acaso, né? Então, Xandão, um abraço, querido. Tamo junto, meu irmão. Tá? Parabéns. Então, tá aí. Melhor pastel de BH, mais de 30 anos comandando a Savassi. Sem dúvida alguma, o melhor pastel de BH é no Rei do Pastel. Agora, por exemplo, 12:20, tem o Rei do Pastel aberto. E sabe o que eu fiz?
passei lá e trouxe para casa. Na hora que acabar esse pós-jogo, vou traçar um pastel de carne de todo tamanho e um quibe delicioso, maravilhoso ali, que eu vou colocar no forno assim que acabar esse pós-jogo, né, para digerir essa vitória do Atlético. Dito isso, deixa eu trazer ao palco o grande jornalista Vitor Martins para tentar elucidar mais essa derrota do Atlético, mais esses pontos desperdiçados diante do Atlético Goianiense pela 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vitão, boa noite, bem-vindo ao nosso pós-jogo. Você que já é parceiro, já virou tradição esse pós-jogo nosso. Legal receber esse feedback da turma hoje andando na rua, o pessoal falou. Participei mais cedo, Vitão, do Deus Me Dibre, com o grande Genta, com o Popó, com o grande Luiz Felipe. E o pessoal fala, Bolivar, que bacana essa tabelinha sua e do Vitor Martins no pós-jogo. O pessoal assiste, assim como o Everton Guimarães. Então, fico muito orgulhoso, né? O pessoal, a gente tem tido uma audiência muito qualificada. Agora, que partida ruim do Atlético. É impressionante. Um ponto só contra o Lanterna no campeonato. A gente sabe, Vital, o foco total e absoluto é no próximo domingo, 4 horas. Mas são pontos desperdiçados que podem ser valiosos e podem sim fazer falta. Boa noite, Vital. Obrigado mais uma vez por aceitar o nosso convite. Está mutado. Espera aí. Vamos lá. Boa noite, Bolivar. Boa noite para quem está acompanhando de casa. Boa madrugada, bom dia para quem estiver vendo outros horários, enfim. Primeiro, eu vou começar pela parte boa, que é realmente, eu também já tive esse feedback na arena, já comentei com você, o pessoal gosta, a gente tenta fazer uma análise, irrita, né? De vez em quando o time irrita, tira a gente do sério, mas a gente tenta fazer a análise do futebol, da bola, do jogo, né? Mais do que do resultado. Então, acho que isso está tendo um retorno. Você teve com o Everton, você teve com a turma do Deus Me Dibre, que é sensacional, uma equipe que é muito boa de serviço, enfim. Agora vamos falar da parte ruim do jogo, da noite, que é esse resultado, né? Oi? Não, eu ia falar Deus Me Dibre e a estrutura absolutamente fantástica do Bora para Resenha. E eu já quero mandar um abraço para o Fabinho, para o Thiagão, para o Fuscaldi, exatamente. Isso. Uma estrutura espetacular. Que eu gostaria de registrar. Enfim, e sobre a parte ruim da noite, esse futebol do Atlético no Campeonato Brasileiro, né? Pelo fato de ser contra o Lanterna, mesmo com o time reserva, você cria uma expectativa assim, pô, dá para buscar um resultado. E aí joga, consegue irritar um jogo que não vale nada. É verdade que o Atlético largou o Campeonato Brasileiro. É uma aposta de risco. O Atlético deu all-in nas Copas. É lógico que se ganha uma das duas, ou se ganha as duas, ninguém vai lembrar de brasileiro, mano. Isso é fato. Mas por outro lado, Copa a gente viu. Uma jornada ruim no Maracanã já dificultou a Copa do Brasil. É possível, mas dificultou. E uma jornada ruim numa Copa, você fica sem nada. E aí, um time do investimento Atlético, um poderio que tem o Galo hoje, com o elenco que tem, com a folha salarial que tem, ficar fora de uma Copa Libertadores, é preocupante. Então, eu acho que, assim, eu acho que o time do Atlético, ele tinha que ter uma situação mais segura no brasileiro, justamente para diminuir a pressão. Porque hoje o Atlético não joga só para ser campeão. É lógico que a taça é o que mais vale. Mas também você não pode pensar em ficar fora de uma Copa Libertadores, que financeiramente tem um impacto absurdo. É só ver o que rendeu a Libertadores esse ano para o Atlético. A cada fase que ele foi avançando, e na bilheteria. O impacto que tem uma Copa Libertadores no orçamento de um clube, num calendário, é muito importante. Então, assim, o Atlético vai se pressiona, né, com esses resultados ruins, atuações ruins. E como a gente estava comentando aqui antes de entrar no ar, o que me mais impressionou hoje, Bolivar, foi como o Atlético Goianiense já entregou os pontos, né? Ele sabe que vai ser rebaixado, o presidente já, o Watson, deu uma entrevista umas 2 semanas atrás, ele falou, não vou fazer média com a torcida, vai ser rebaixado, não tem como mudar, tá fora. E o Atlético Goianiense, se o presidente falou, os jogadores estão seguindo. Um time que não fez força para atacar, um time que não fez força para defender. É só ver no primeiro tempo, um pouco com o Atlético tinha de concentração e de capricho de acertar os passes, entrava na área dos caras, tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo, mas não conseguiu fazer um gol. E no fim conseguiu entregar um gol, né? Entregou um gol de bandeja, uma bola que estava no pé do Atlético. Um erro assim, que eu gosto de usar uma expressão muito que no vôlei tem, né? Que é o erro não forçado. Não tinha ninguém pressionando o Bruno Fux, assim, do ponto dele ter que rifar a bola daquela maneira, ele completamente sozinho, com a Arana do lado dele. Enfim, provavelmente outras opções na frente, ele dá uma bola no meio de campo que não tinha ninguém,
E caiu no pé do Baralhas, que é um dos bons jogadores que eu acho que o Atlético Goianiense tem. E ele achou o Janderson e fez o gol ali. Naquela altura, definiu o placar. É, numa partida irritante do Atlético. Eu classifico a partida assim, viu? Irritante. Irritante é um bom termo para definir essa partida do Atlético aí, essa atuação do Atlético hoje lá no Antônio Ancioli. E você falou muito bem. Não foi um erro forçado, um erro de passe do Fux. O Baralhas enfia justamente entre o Fux e a Arana. E o Janderson toca ali, tirando do goleiro Gabriel Delfim, que fez sua estreia no profissional. Mas o Atlético, assim, desinteressado também. Uma partida que, de fato, irritou. Você falou aí de capricho, foi o mesmo termo que o próprio Bernard, né, que vinha inativo já há algum tempo em função da lesão, utilizou na saída do campo. Poxa vida! É uma falta de capricho mesmo, uma falta de cuidado, uma falta de uma negligência, uma displicência, né, que não combina absolutamente com o Atlético. Ô Vitão, um ponto só conquistado diante do Atlético Goianiense, como você diz, o Adson, presidente do Dragão, já admitiu, né, um time que não luta, que não tem aspiração absolutamente nenhuma mais no campeonato, é te irritar realmente, é um bom termo, foi irritante. Foi irritante. É o termo, que irritou ali, porque no brasileiro a gente sabe que você não joga por mais nada, que o Atlético não joga por mais nada, que já perdeu muitos pontos. Você está falando aí, eu estou com a lista aqui, já vamos passar ela de uma vez? Vamos lá. Você já falou do Atlético. Está mais irritado ainda. É, do Atlético Goianiense. O Atlético fez 1-6. O Cuiabá, que está acima, o Atlético fez 4-6. Vamos lembrar que venceu lá e empatou na Arena. Aí vem o Juventude, que agora jogou somente uma vez com o Juventude, um jogo em Brasília, campo neutro, favorecendo o Atlético, empatou com o Juventude. Foi aí a estreia do Bernard. Isso. Aí vem o Atlético Paranaense, que ainda não teve nenhum jogo, né? Vai ter um jogo atrasado agora de 16, e a partir daqui encerra o campeonato. Aí você fecha a zona do rebaixamento. Só da zona do rebaixamento aí, já são 9 pontos que ficaram pelo caminho. Aí a turma que tá no bolo brigando para não cair. O Bragantino foi o único, o Galo venceu os dois jogos, venceu lá e venceu tanto na Arena, venceu bem, inclusive, até quando foi o primeiro gol do Davidson. Aí já começa. Criciúma, 1-6. Fluminense, 1-6. O Corinthians venceu uma e empatou a outra. Então, na verdade, você fez 4-6, deixou 2 pontos pelo caminho. E o Vitória, 1-6. Vitória, Criciúma, Atlético de Goiás e Fluminense, né? 20 pontos que ficaram pelo caminho só com esses 4 clubes. Estão todos no meio, no bolo ali do rebaixamento. E esses números aí dão a noção exata deste campeonato brasileiro do Atlético. O Atlético realmente um campeonato brasileiro irreconhecível. Nós estamos falando de 20 pontos desperdiçados para times que lutam contra o rebaixamento. 26, na verdade. 20 eu juntei 4. 26 pontos. Hoje a distância do Atlético pro Botafogo está nessa casa aí de 26 pontos, não está? 26 pontos a distância do Atlético Botafogo. Não que você vá ganhar esses 26 pontos. Claro, mas desses 26 pontos, vamos supor que você consegue metade desses pontos. Que você tinha plenas condições. Você empatou em casa com o Atlético Goianiense, você empatou em casa com o Criciúma, empatou com o Vitória, enfim. Metade. A gente está falando, o Atlético está com 41 pontos hoje, o Atlético estaria com 54 pontos, que é a mesma pontuação do São Paulo, que está dentro do G6 ali. E, quer dizer, então você teria uma tranquilidade para jogar as Copas, porque você sabe, opa. Porque o futebol, você sabe, não tem como contar, né, com o resultado, né, Bolo? Pode acontecer como não pode, mas você tem pelo menos aquela tranquilidade. Pô, no Brasileirão, já me garanti que na Libertadores vou jogar as Copas sem a pressão. Vou jogar com a pressão de ser campeão. Não aquela pressão de, pô, que a gente pode imaginar esse cenário, que seria um desastre. Você perder as Copas e terminar um ano sem Libertadores. Que não é um cenário impossível de pensar. É desastroso, mas não é impossível de pensar. Trágico, e vai muito pela essa postura no Campeonato Brasileiro. Essa postura no Campeonato Brasileiro é deprimente. Ô, Vitão, é só ver a tabela, né? O Atlético é estacionado com esses 41 pontos, já foi ultrapassado pelo Vasco, que ontem tomou um vareio de bola do Botafogo, que será adversário do Atlético na finalíssima da Copa Libertadores. Como está jogando bola esse time do Botafogo? Claro que são atléticos diferentes, né? O Atlético Campeonato Brasileiro e das Copas. Né? O Milito, volto a dizer, admitiu isso hoje mais uma vez, e isso é muito visível, né? Isso fica muito escancarado, fica muito claro que esse time que tem entrado pelo Campeonato Brasileiro é muito inferior
do time das Copas, em todos os aspectos, em todos os aspectos, mas foi ultrapassado pelo Vasco, está atrás do Cruzeiro. O Cruzeiro não vence há mais de 7 jogos no Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro tem uma vitória em quantas rodadas? Com o Fernando Diniz no Brasileiro não venceu ainda. Não venceu ainda. E mesmo assim o Atlético não consegue chegar aos 44 pontos. Não consegue empatar. O Bahia patinando também. O Bahia, que é o sétimo colocado ali, está que patina também. Tomou 3 do São Paulo. O Atlético também não consegue encostar. E tem o outro lado, né? A gente falou toda essa turma aí, mas o próprio Vitória, ele já está 3 ou 4 pontos de distância do Atlético, um time que briga para não cair. O Vitória está agora com o quê? 38. É verdade que tem um jogo a mais, mas são 3 pontos de distância. Vi até gente mais desesperada, pessoal que vai muito aos extremos, né? Na semana passada, após o jogo contra o River, muita gente falando em ser campeão mundial, e hoje muita gente falando em time que briga para não cair. Não, embora são 7 pontos, é muitos jogos, precisa de uma combinação muito grande. A probabilidade de um rebaixamento é menor do que 1%, assim, é uma coisa que eu nem discuto, não passa pela minha cabeça. Isso não passa pela minha cabeça. Mas, de fato, é uma campanha, para mim, decepcionante, essa campanha do Atlético no Campeonato Brasileiro. Mas é, de fato, muito decepcionante. Fica muito claro que o Atlético, né, já há algum tempo apostou e aposta todas as fichas nas Copas, mas ainda assim. É o Atlético que esteve em campo. É o Atlético que esteve em campo. Né? Lá na Caverna do Dragão, enfrentando o Xará Goianiense, que já está virtualmente rebaixado. Um registro sobre isso, viu, Bolivar? É impressionante a quantidade da torcida atleticana lá, ocupando todo o espaço, fazendo barulho, fazendo se ouvir. E o gramado, hein? Que gramado impecável. Impecável. Aquele gramado ali, com certeza, está entre o top 5 do Campeonato Brasileiro da Série A. Que gramado impecável. Ou seja, não tem o que reclamar. Não tem o que reclamar, não é desculpa nenhuma desse time que foi a campo, Vitão. Falando desse time que foi a campo, o técnico Gabi Milito mandou a campo o Gabriel Delfim, fazendo, estreando no profissional. Boa estreia. Ele que foi campeão brasileiro sub-20 com a camisa do Atlético. Saravia na lateral direita, Fux, Igor Rabelo e o Rubens. Como errou de cruzamento o Rubens no primeiro tempo. Impressionante. Tinha muito tempo que eu não vi o Rubens fazer uma partida tão abaixo. Assim. Ofensivamente, muito abaixo. Defensivamente, ele foi bem. Você vê que o Atlético Goianiense tentou atacar no início pelo lado dele. Ele não conseguiu e jogou só em cima do Saravia lá, na dobradinha Saravia e Igor Rabelo, que andou batendo cabeça. Porque defensivamente o Rubens estava muito bem. Mas no ataque, toda vez que ele... com espaço para atacar, né? E assim, é o que eu falo, é o erro não forçado, né? Sempre sozinho. Campo perfeito, aí você mandar a bola quase fora do estádio, manda pelo menos na mão do goleiro. Exatamente, exato, e impressionante. Tanto é que foi substituído aos 11 minutos do segundo tempo, entrando o Arana no lugar dele. Não era jogo para não entrar, mas precisou porque o Rubens estava mal, porque não era uma opção ofensiva. Errando do jeito que estava errando, então, mas não era jogo para não entrar, era jogo que o Rubens tinha que dar conta. E é por isso que a gente fala, e você usou muito bem o termo, irritação, né? Porque é um jogador que a gente sabe que tem qualidade, já nos ajudou, né? Um jogador que mostra sempre muita vontade e, desta feita, realmente, uma partida muito abaixo. Assim como foi o Paulo Vitão, que acabou sendo substituído com 30 minutos ainda do primeiro tempo pelo Otávio. Juiz deu uma ajuda, viu? Hein? Aquele lance que ele fez, ele recebeu amarelo com 3 minutos e já mata o jogo do volante. O volante que é amarelado com 3 minutos, você já mata o jogo dele. Então, e um amarelo justo, vamos dizer a verdade. Depois ele fez uma falta lá no campo, você vê que ele tentou fazer uma falta e fez. Na mesma jogada, ele tentou primeiro, depois na segunda ele conseguiu fazer. Na transmissão mostrou e destacaram isso. O Bruno Fux chamou a atenção dele. Pô, calma lá, véio, calma aí, menino, que você tá com amarelo. Aí depois, num contra-ataque do Atlético Goianiense, ele fez a falta, para mim, a falta para amarelo. Por mais que seja a defesa montada ali, que não é que não leve você primeiro, era uma puxada de contra-ataque. Era um tipo de coisa que eu tenho certeza absoluta que se ele já não tivesse amarelo, o juiz teria mostrado amarelo naquele lance para ele. Isso é com certeza. E aí o Igor Rabelo como capitão, que aí fez. O Igor Rabelo fez uma boa partida hoje, vale ressaltar também.
o Igor Rabelo chegou no Mili e falou, tem que trocar, porque, pô, amarelado, ele já fez dois lances ali, uma escapada aqui, vai complicar, vai tornar difícil o jogo. E tinha que trocar mesmo. É uma partida abaixo do Paulo Vitor, infelizmente. É duro ver aquela imagem dele no banco, se lamentando, porque sabe que não foi bem. Mas é um jogador novo, vamos dar um desconto. Eu acho, inclusive, que tem que sair para jogar, viu, Uber? Eu acho que fez esse ano no Atlético, ano que vem ele tinha que sair para jogar, para poder fazer para. Porque ele não vai ter espaço. Ele não vai ter espaço no meu elenco do Atlético ano que vem. Então sai para jogar, vê se é um cara que vai, depois de um ano, vai estar pronto para voltar, ou se não, para seguir o rumo. Mas é um cara que eu não ficaria com ele para a próxima temporada, não por questão de qualidade, porque para o moleque, você sabe bem disso, precisa jogar para evoluir, para poder crescer na carreira.